senador Flecha Ribeiro, presidente do PSDB. Olha, você sabe, senador, eu até notei na minha coluna que aqui no Pará, como em alguns outros estados, onde existe disputa entre dois nomes para ver quem será o candidato a governador, a Executiva Nacional prorrogou o mandato do presidente. No caso, o mandato do senhor foi prorrogado como presidente do PSDB para poder resolver essa história, né? E como é que resolve? Se Simão Jatene diz que é candidato e não abre mão, se Mário Couto diz que é candidato e não abre mão, me fala. Não, isso é um processo, como todo processo político, que demanda tempo, demanda negociação, demanda conversação. E o PSDB fica muito orgulhoso de ter dois grandes nomes como pré-candidatos. Então, eles estão fazendo o seu trabalho político. E nós, como presidente do partido, estamos buscando o entendimento. Nós estamos junto com o PSDB Nacional, com o senador Sérgio Guerra, acompanhando o processo. O nosso adversário tem que ser entendido que está lá de fora, não está dentro do PSDB. Mas o que vai ter? Vai ter uma prévia, vai ter uma pesquisa, vai ter o que vai ter para poder decidir o nome? Vamos supor, senador, vamos supor que Mário Couto e Simão Jatene não abram mão das suas candidaturas. Como é que resolve? Isso é uma hipótese. Não, claro, por isso que eu tô falando, supor. Estamos falando em cima de uma suposição. Neste caso, qual seria a atitude que o partido tomaria para resolver essa questão? Nós trabalhamos primeiro com a hipótese de que haja um entendimento entre os pré-candidatos. E isso vai evitar o partido de usar outros instrumentos de definição do nosso futuro governador do PSDB. Qual seria esse instrumento? Esse instrumento você já deu. Um deles seria uma prévia. Então nós estamos. O PSDB. Não está descartado a prévia. Não, não. O PSDB, ele tem a nível nacional dois pré-candidatos à presidência da República. E os dois estão caminhando a nível do seu trabalho político, na certeza de que também, no momento oportuno, eles vão estar juntos. Eu tenho absoluta certeza que, tanto a nível nacional quanto a nível estadual, nós vamos ter um partido unido, vamos ter o candidato do PSDB e o governador do PSDB. Mas aí vai precisar de uma composição. O PMDB é um partido importante. Eu sei que todo mundo tenta um entendimento com o PMDB. Como partido, o PSDB está conversando e está aberto para uma aliança com o PMDB e com outros partidos que nos possibilitem retomar o nosso projeto de governo em 2010. O único partido que nós não abrimos negociação é com o PT. Até porque os métodos utilizados pelo PT são exatamente contrários ao nosso. Por isso, nós estamos chamando aos partidos que tenham o mesmo sentimento que nós temos pelo Pará, de querer o Pará no caminho de desenvolvimento, que se unam a nós, estejamos todos juntos num grande movimento de resgate do desenvolvimento econômico e social do estado do Pará. Senador Flecha Ribeiro, obrigado, senador. Eu que te agradeço, bacana. Mário Couto está fazendo uma boa festa, uma bela festa, mas me disse que não abre mão da candidatura dele. Perfeito, eu acho que é um grande candidato para o estado do Pará. Uma pessoa amiga, uma pessoa leal e que em nenhum momento abandona os seus amigos. E aí, qual a sua visão a respeito dessa candidatura do Mário? O Mário é um bom nome, é um grande senador, já tem experiência de ser deputado estadual por vários mandatos, conhece o estado. É um nome com certeza a ser avaliado e tem que ser respeitado, é o senador da República. Adios, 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 adios
essa disputa vai ser resolvida ou essa disputa vai realmente para briga, para uma convenção? Eu espero que seja resolvido internamente, para que nós possamos todos unidos fazer o Pará voltar a crescer como estava crescendo no tempo de Almir Gabriel. E a gente vê aqui no casamento do Mário que daqui pode sair um outro casamento, que é o casamento da união novamente, do Mário Couto, do Jatene, do próprio Almir Gabriel, que consagra isso. Agora, como é a atuação do senador Mário Couto lá no município de vocês? Lá ele é muito querido pela população, eu tenho certeza que a hora que ele voltar, a gente está pronto para apoiar e dar esse voto de confiança para ele. Prefeito, como é que vai ficar essa história, hein? O senhor tá apoiando o Mário? É, aqui para nós, é, o Mário Couto é um super candidato, né? Eu falo o seguinte, nós estamos totalmente forrados e tranquilos sobre candidato ao governo. Temos o Mário Couto e temos o Jatene, né? Então estamos tranquilos, é, podemos dizer que o sofrimento do nosso Pará está chegando ao fim. Certo? Porque com certeza o meu município deu 84% para o Almir Gabriel na época, e nesta eleição, vindo Mário Couto ou Jatene, é, a diferença vai ser a mesma coisa, 80 e poucos%. Quer dizer que o senhor veio lá de Minas, né? Sim, vim de Minas Gerais para dar um abraço aí no Mário Couto, nosso colega, que é um senador realmente valoroso, um grande orador, um grande tribuno. Agora, eu fico olhando que o Mário conseguiu amigos rapidamente, ele tem pouco tempo de Senado, né? Exatamente, ele não tem nem 2 anos, 1 ano e pouco, né? Mas ele conseguiu realmente fazer amigos, e não só dentro do PSDB, seu partido, mas também fora, que estava, por exemplo, Mão Santa, e de maneira que ele foi com pouco tempo, sim, pela sua capacidade, pela sua forma sincera de fazer política franca, ele conseguiu realmente já se impor dentro do Congresso. Agora, ele está aqui batendo o pé que vai ser candidato a governadora, que tem 2 candidatos aqui, imagina. Eu sou mineiro, aí a questão é do Pará. É do Pará. Obrigado, senador. Obrigado. Programa bacana.